pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim mostrar meus fidget toys novos. Exatamente, gente, tenho fidget toys novos. E agora, olha, aí, muito legal. E gente, já vai deixando like, se inscrevendo aqui no canal para não perder nenhuma novidade. E eu vou começar mostrando pra vocês os mais basiquinhos, depois eu vou com os mais legais. Então, gente, primeiro tem alguns que já vieram abertos assim, ó, e alguns com pacotinho. Então, primeiro eu vou mostrar esses aqui, ó, gente. Veio 3, só achei que foi ruim que veio 3 da mesma cor, né? Olha, veio 3 minhoquinhas, macarrãozinho, sei lá o nome disso, mas olha, ele estica bastante e ele é gostosinho de mexer assim, ó. Eu gostei, gente, e é muito cheiroso. Depois eu achei esses aqui, ó, que eles são de fazer assim, ó. Achei ele meio durinho, sabe? Sei lá, não gostei muito não. Mas eles são bem bonitinhos, ó, esse aqui é menorzinho. E vieram 1, 2, 3, 5 deles. Esses aqui vieram 3. Depois veio esses aqui, ó. Minha mãe não gosta muito, né, mãe? Mas veio 3 desses. Eu gosto de fazer assim, ó. Muito legal. Agora eu vou começar... não vou abrir, não. Ó, veio 2 ervilhinhas, gente. Olha que bonitinho. Veio 2 ervilhinhas. Minha mãe gostou muito dessa ervilhinha, eu vou dar uma pra ela. Ela vai pôr de chaveiro. Daí veio esse aqui, gente. Eu, particularmente, não sei como brinca com isso. Sei lá como que brinca com isso. Se vocês souberem, coloquem aqui nos comentários. Mas, ó, veio esse aqui. Agora eu vou abrir esse daqui, ó. Duro. Pessoal, eu vou abrir aqui esse daqui que veio 4 iguais, tá? Eu vou abrir e eu já volto com vocês. Gente, eu já voltei com uma tesoura, tá? Eu vou cortar com vocês. Tomar cuidado pra não cortar o bichinho, né? Olha, gente, que bonitinho. E ele é muito gostosinho de apertar. Eu só tenho medo de matar ele por tudo. Mas, ó, esse veio mais 3. Veio 4 deles. Mais 3 com o que eu já abri, né? E veio igual também, uma coisa que eu não gostei, tá? Poderia vir de outra cor, tipo um laranja, outro rosa, sei lá. Porque lá na foto tava colorido, né? Então, ele veio com meio que uma farinha dentro, sei lá, gente. Meio estranho, mas é bonitinho. Olha. E, gente, se vocês souberem o nome das coisas, vão colocando aqui nos comentários, tá? Porque eu não sei o nome. Só sei Poppet e alguns, não sei todos, tá? Então, me ajuda, né? Tá. Veio 4, eles estão dormindo, olha que bonitinhos os 4 gêmeos. Ai, dá pra segurar todos. Ai, que delícia. Olha, eles se grudaram. Então, gente, né, esses aqui é assim. Agora, vamos começar com os mais legais. Gente, olha isso. Eu amei! Veio 2 iguais, ó. Não iguais, mas veio de outra cor, ó. Ai, esse barulhinho relaxante. E, gente, eu acabei de buscar o kit, tá? É um kit que eu comprei e daí chegou lá numa loja e eu fui buscar. Veio 4 Infinite... Como que é o nome disso daqui? Infinite Tub. Não sei, alguma coisa assim. Olha, a gente veio 4 e veio coloridos, viu? Eu falei que tinha que vir colorido. Então, eu queria que tivesse vindo amarelo também, mas olha, amei, gente, perfeito, olha isso. E olha o barulhinho.
Gente, eu amei. Que susto, achei que tinha quebrado. Olha o tamanho que ele fica. Tá, gente. Vamos continuar, né? Agora eu vou tirar essa bolinha, gente. Eu tô tirando pra ver como que ela é. Cheirinho bom. Tá com um cheirinho bom. Ai, gente. É legalzinho. É legal, ó. É ar com umas bolinhas dentro. É legal. E é bem grosso, bem grosso. Mas é legal. Já tá sujando já. Vou ter que lavar ela depois. Mas olha, gente, muito legal. Transparentezinha com as bolinhas dentro. Agora eu vou abrir um que eu estou muito ansiosa. Snap. Gente, tinha várias coisas lá. Só que aí não dava pra escolher, né? Porque é um kit. Daí veio esse aqui. Ai, é muito legal! Olha isso! Ai, olha isso! Que legal! Eu amei. Gente, eu tô bem ansiosa, assim, por causa que são novos, né? E acabaram de chegar. Então... Ai, tá desmontando o cubo. Infinito cubo. É um tube e outro cube, né? Mas enfim. Super criativa a pessoa que fez, né? Peraí que eu vou montar, gente. Porque ele tá desmontando. Também não deve ter ficado batendo tanto, né? Gente, já tem um desse. Ó, peraí que eu vou pegar pra vocês verem. Ó, gente. Peguei, mas ele é um pouco diferente, ó. Esse aqui é bem pequenininho as coisinhas e esse aqui é maior. E ele também é mais molinho, ó. E faz barulhinho. Esse aqui já não. Mas eu gostei muito dele. Ele é verde com amarelo e esse é azul com rosa. Gente, eu quero mostrar os mais legais. Tipo, já mostrei vários legais, mas esses são bem legais também. Olha. Ai, gente, tô ansiosa pra ver esse, olha. Ai, gente, eu amei! É um controle de videogame. Eu preciso aprender como funcionam essas coisas primeiro, né? Ó, aqui, pelo que eu vi, é de girar, ó. Aqui, ó. É um botãozinho que a gente empurra e solta. Daí tem um controlinho de igual de videogame, ó. E daí tem os botãozinhos, ó. Não faz muito barulhinho. Mas, ó. Daí tem esse aqui de trás, ó. Que eu amei. É tipo um negócio de luz assim, sabe? Ai, eu amei! E daí tem esse aqui que é de girar, ó. Mas enfim, lindo, né, gente? Eu amei. Agora, um dimple, gente. Eu vi que quando ele é maior que 2, é dimple. Quando ele é 2, ele é simple dimple. Quando ele é 3, ele é triple dimple. Gente, é muito bom. Olha isso. É muito bom. Os dois lados são bons, ó. Olha, ele é lindo, né? Amei, gente. E todos são muito, muito, muito cheirosos. Agora o mais esperado.
Sério, essa bola aqui, que eu não sei o nome, mas ela é muito legal, olha. Eu não sei brincar com ela, gente. Como que brinca com isso? Ah, saquei. Entendi. Entendi, gente. Tem que ir bagunçando e depois tem que arrumar, né? Entendi. É legal. Eu nunca tinha brincado com uma dessa. Ó, tá toda bagunçada agora. Nunca consegui deixar igual. Ó, o amarelo já consegui arrumar. E o vermelho também. Aqui. Gente, eu tô me entretendo aqui. Desculpa, esqueci de vocês. É que é muito legal. Gente, é muito legal. Olha isso, eu tô quase completando. Completei, ó, arrumei ela de volta. Gente, eu amei, ela não veio durinha, sabe? Ela veio meio molinha. E dessa tem tipo uma espuma que não deixa ela ir pra dentro pra gente empurrar. Sério, é muito legal, eu amei, gente. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Olha, eu amei. Seriamente, olha. Que susto, quase caiu. Um cubito. Ao todo veio 30 coisas. Então, o cubo. Um desse aqui, que eu não sei o nome. Um Dimple Dimple. Simple Dimple. Ai! Esse pequenininho faz uma barulhinho. Muito bom, gente. Eu amei. E ele é meio laranja, meio vermelho. Não sei que cor é essa. Mas é lindo. Daí tem esse controlinho. Barulhinho satisfatório. Esse aqui. Que eu não gostei muito não. Ele machucou o dedo. Ui. Daí veio esses dois aqui. Esses dois, né? E dá pra juntar eles, gente. Eu vi que dá pra juntar. Não tá entrando. Mas enfim, dá pra juntar os dois, tá? Aí também veio esses tubos aqui, né? 4. E veio esses daqui também, que veio 4, ó. Aí veio mais, né? Ó, esse. Gente, veio muitos, veio 30 digitais. Olha isso, gente. Muita coisa, né? Peraí que tá um digital aqui. Ó. Gente, eu adorei. Então, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like, se inscreve aqui no canal pra não perder nenhuma novidade. E, gente, quando eu vou convidar as pessoas pra fazerem troquinha comigo aqui no canal, ok? Então, convidar algumas pessoas pra fazerem troquinha. Então é isso, gente. É isso. Coloca aqui nos comentários o favorito de vocês, tá? Eu amei todos, não tenho favorito por enquanto. Eu esperava mais desse, tá? Esse aqui também esperava mais, essa bola aqui. E é isso, mas o resto eu amei tudo. Amei todos. Ai, eu amei esse tubo, gente. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa o like, se inscreve aqui no canal pra não perder nenhuma novidade. Beijo!
okay, baby, nothing really lasts forever.